que está falando de que para trazer para você, galera, mais um vídeo aqui de pré-show de 2017, galera. E isso, galera, pedindo já vocês se inscrevam no canal, deixa o like, compartilha nas redes sociais, galera, chama seus amigos. E isso, galera, pedindo já vocês se inscrevam no canal, deixa o like com vocês aí, para ajudar aqui na divulgação do vídeo, galera. Se galera, pedindo já também vocês se inscrevam no canal de parceiro que estão aí na descrição. Galera, também se inscreve no canal do meu parceiro aí, meu amigo, que pediu para eu divulgar o canal dele aqui, ó. Então se inscreve lá no canal dele, canal dos primos ali. Comentei, ele pediu aí no vídeo, parece que foi de sexta-feira. Mas eu me lembrar hoje, tô aqui divulgando, tá? Então é isso aí, vamos que vamos aqui, ó. A gente está aqui em segundo colocado aqui com 24 pontos. A gente foi muito bem no último vídeo. E tomara que nesse vídeo aqui a gente venha também, bem também, galera. A gente tá ali, ó. Se a gente continuar assim, a gente vai ser líder isolado aqui da Série B. Vamos que a gente pega a equipe do Numanice ali, ó. Pela campeonato espanhol aqui, pela Ligue 2 aqui. É, pega aqui a equipe do Mancia, depois vem a equipe do Tenerife, depois vem aqui a equipe do Lugo e por último a equipe do Real Oviedo aqui. Pela Ligue 2 aqui do campeonato espanhol. Vamos que vamos, sem mais delongas aqui, ó. A gente tem que estar muito bem com essa formação aqui. Bora que botar aqui, ó, é esse 3-5-2 aqui. A gente tá indo muito bem, a gente tá daqui, gente, porque foi expulso ali um jogador da gente. E a gente tá com desfoque aqui no meu campo, né? É, estamos com desfoque no atacão. Borra lá, só ali, nosso melhor atacante ali tá suspenso. Bora deixar aqui sim, ó, deixa eu ver o que eu posso fazer. Eu vou deixar com o capitão, o mais experiente aqui no time. Tem 23 anos aqui, eu vou deixar com esse Bernardo Cruz aqui. Eu acho que esse é o time, galera. Esse é o time. Vamos que vamos ali contra a equipe do Numancia ali pelo campeonato espanhol. Vou deixar aqui, ó, de vermelho. Isso, galera. Vamos que vamos ali contra a equipe do Numancia ali 0-0 por enquanto. Deixa eu ver aqui, ó. Nossa, foi aguardo. Nossa, machucado aqui, ó. E vi aqui, nossa, tá aqui. Nossa, gente, já tem um suspenso. Agora se machucou isso aqui. Enfim, bora botar aqui Carilho aqui, ó. Vai ter que ser improvisado aí, porque a gente não tem outro atacante pela esquerda. Bom, que vão aparecer segundo tempo 0-0 ali contra aqui do Numancia ali. Pode ser um golzinho pra gente nesse finalzinho do primeiro tempo, velho. Não saiu. Estou jogando muito melhor que a gente ali. Então a gente não tem muito o que fazer. Vão que vão aparecer segundo tempo 0-0 ali contra a equipe deles. Bora aqui, fã um golzinho, só um golzinho ali. Só para a gente contar a história. Não saiu. Então bora ver aqui, ó, vou ter que tirar aqui um meu campo aqui. Ah, o meu campo tá bem, então vou tirar aqui, ó, esse Matos aqui que tá cansado, vou botar aqui improvisado esse Jorge aqui e bora deixar com o batedor aqui com Alejandro Pouso ali. Vamos que vão aparecer esse restante aí desse segundo tempo, famosinho, só um golzinho, ah, não saiu. A gente fica no 0-0 ali contra a equipe do Numancia, já estreou. Já começamos mal aqui esse vídeo no empate, é, mas pelo menos não perdemos o jogo. Agora bora pegar a equipe do Tenerife aí, ó. Ele é o 18º colocado aqui do campeonato, está lá em passo com 14 pontos. A gente perdeu, empatou o jogo e a gente está aqui. Nossa, a gente ganhasse o jogo, a gente era líder, hein, galera. Se a gente tivesse ganhado o jogo para a equipe ali do Tefana, foi Tefana, não foi, foi Tefana. Nossa, até me esqueci o nome do time, mas beleza. Vamos aqui pro jogo, peguei a equipe do Tenerife ali pelo campeonato espanhol, pela Ligue 2 do campeonato espanhol. Para ver se já voltou aqui, ó, nosso atacante. Bora, já voltou ali, então bora botar aqui de titular. Jogo assim fora de casa. Então deixa eu ver, a gente pode fazer alguma mudança aqui, ó, no meu campo, na saga não, né? É, não tem muito o que fazer. Então vamos que vamos pro jogo. Eu só tenho que botar aqui, ó, deixa eu ver. Ah, mas não, Alex Munoz aqui não é esquerda, então a gente não tem muito o que fazer, ó. Então eu vou adiantar aqui, ó, vou botar esse aqui no, pelo meu aqui, esse Alex Munoz ali. Pronto, esse é o time. Vamos que vamos ali contra a equipe do Terefe, deixa eu ver, é pra direita. Porque tá no banco aqui, não sei porque tá no banco. Vou botar aqui no titular esse Davi ali. Vamos que vamos pro jogo ali contra a equipe deles ali. Isso, galera, vamos que vamos ali contra a equipe do Terefina, Telelife ali, ó. 0-0 por enquanto ali, pode ser um golzinho pra gente, não saiu. 0-0 ali, nossa, então com aquela formação ali, aquela formação é chata, mas a gente também tá com ela, beleza. Vamos, vamos pro restante do jogo. O jogo tá totalmente bem pra gente, além de 4 contra 2 dele. É até um jogo totalmente equilibrado no meu campo. A gente não conseguiu abrir pra cá, mas também não conseguiu. A gente faz um golzinho ali, ó, com o Ian Brisson ali, vai acabar. Nossa, é 2, nossa, 3-0 ali contra a equipe deles. Pô, dessa atuação que eu gostei, galera, dessa que eu gostei.
Agora bora pegar a equipe do Lugo aqui, ó, pelo campeonato aqui espanhol. Deixa eu ver se a gente é líder. Não, não somos líder. A equipe do Girona ali também ganhou o jogo deles. Então bora, vamos que ganhar para a equipe desse Lugo e ganhar não. Bora tentar ganhar o jogo, né, galera? Bora tentar ganhar o jogo. Vou mudar a formação, essa formação não deu certo. Então bora botar o time pra cima. Vou botar aqui nesse 4-3-3 aqui, com três atacantes. Deixa eu ver que tá tudo certo aqui. É, esse é o time, galera. Esse é o time. Eu acho que eu só vou mudar aqui no ataque. Eu vou botar aqui esse Carilho aqui, ó, no ataque. Pronto, vou deixar assim o time. Vamos que vamos ali contra a equipe deles. É, não temos muito o que fazer ali no time. Já tá pelo meio. Vou deixar de. É, vou deixar de vermelho. Estão na área de cinza. Isso, galera. Vamos que vamos ali contra a equipe ali, ó, do Luco. Aliás, já começou muito bem ali, ó. Porra, laço ali. Nossa, galera. Será que a nossa equipe é muito boa ou esses times aqui são muito ruins, galera? Nossa, isso aí. Só a gente não sei quantos jogos assim, sem perder, galera. Sem perder aqui. Eu acho que esses times aqui são muito ruins. Porque a nossa equipe não é lá aquelas coisas, não, hein, galera? Não é lá aquelas coisas. Começou ali com um gol ali de. Porra, laço ali. Então vamos que vamos pro segundo tempo. 1-0 ali pra gente. A gente conseguiu empate. Nossa, eu chamei eles de rim. Eles fizeram o gol do empate, mas eu consegui ali virar novamente. Com gol de Ive. Bora fazer alguma mudança aqui no time, não, né? Nossa equipe tá, não tá cansada. É, então vou deixar assim, ó. Vamos que vamos pro restante do jogo. 2-1, nossa, conseguiu empate. Então vou dar aqui no ataque. Vou botar aqui, ó. Esse Marinho aqui. Pronto, agora sim. Vamos que vamos pro restante do jogo. Vou botar aqui esse. Mertero aqui improvisado. Vamos que vamos pro restante do jogo. 2-2 contra a equipe do Lugo. Nossa, cara, que é isso? Acho que consegue ele fazer um uso aí no fundo. Pô, entrou muito bem aqui, ó. Marinho vendo ali. Muito bem. A gente conseguiu a vitória. Bora ver aqui agora contra quem a gente vai jogar. Vai ser aqui contra a equipe do Real Oviedo aqui. Então acho que vai dar pra gente trazer outro jogo. Do jeito que o jogo tá, né? A gente é líder, galera. Vi aqui agora, a gente é líder do campeonato aí. Estamos aqui na segunda posição, na primeira colocação ali com 31 pontos. Bora tentar torcer aqui para a equipe do Girona ali perder. A gente ganhar aqui para a equipe do Real Oviedo, a gente consegue aí ficar com esse título fácil. Outro jeito que o campeonato tá aqui, cara, a gente tá indo muito bem. Então vamos ganhar um pro jogo, vai ser fora de casa. Então bora botar aqui, ó. Um 3-5-2 aqui. Então é isso aí, vamos que vamos pro jogo ali contra a equipe do Real Oviedo. E esse galera, vamos que vamos ali contra a equipe do Real Oviedo ali, ó. 0-0, nossa, 1-0 pra eles. Toche abre o placar ali. Nossa, 2-0 ali, nossa, 3-0. É, eu disse que o campeonato estava fácil, a gente leva 3 gols. É, achei que começou muito mal aqui o primeiro tempo. Deixa eu ver, eu acho que eu vou botar o time pra cima, galera. Vou botar aqui o time pra cima, já que a gente não tá jogando bem. Bora tentar melhorar a equipe. Bota na equipe pra cima. Deixa eu ver, vou tirar aqui esse Cristian Gonzalez aqui. Vou botar aqui mais um atacante. Vou botar esse daqui pra cá. É, vou deixar assim. Bora ver o que a gente pode fazer mais aqui. É, esse é o time, galera. Esse é o time. Bora botar aqui. Não, tem que adiantar aqui um meia, né, galera? É, um meia aqui. Ver que a gente pode fazer, vou tirar ou não, vou deixar assim. Será que daria certo essa formação assim? Formação certa é essa, né? É essa formação certa. Então, eu vou botar aqui a formação certa. Deixa eu ver aqui, eu vou tirar aqui que tem uma opção do outro para cá. Vou deixar esse, não, vou ter que tirar ele. Eu vou botar aqui, ó. Cadê esse Christian? É, esse cara Scal. Eu vou botar esse cara Scal aqui. Desce pra cá. É, vamos que vamos pro restante do jogo e bora botar aqui, ó. Esse Marinho aqui entrou muito bem no último jogo que eu botei ele, e bora ver se ele entra bem aqui também no jogo. Vamos pro restante do jogo. 3-1 ali para a equipe do Real Oviedo ali. Bora fazer o golzinho ali. É, não conseguimos empatar o jogo. A gente consegue fazer mais um gol ali com Alessandro, foi? Alejandro Pouso ali. Mas a gente não consegue empatar o jogo. A gente perde ali para a equipe do Real Oviedo. É, só porque a gente assumiu a liderança ali, a gente perdeu o jogo. Então, ó, vou pular aqui esse jogo aqui só pra gente não pensar, senão vai demorar muito aqui. Beleza, terminou ali, ó. Tem aqui seleções aqui. Mandaram um convite pra gente treinar. Não quero ir para nenhuma seleção, senão vai atrapalhar aqui nossa série. Então, ó, bora pegar a equipe do Real Deportivo ali. Deportivo não, galera. Deportivo ali, ó. Real Deportivo. Então, bora ver aqui. A gente está aqui na segunda posição aqui com 31 pontos. Bora tentar ganhar aí para a equipe do Real Deportivo ali. Deixa eu ver onde é que ele está. Ele está aqui. É, está aqui, ó, em sétimo, colocado ali com 27 pontos. Bora tentar ganhar esse jogo. O jogo vai ser dentro de casa. Então, bora botar aqui, ó.
um 4-3-3 aqui. E eu acho que esse é o time, galera. Esse é o time. Vamos que vamos pro jogo ali contra eles. Tá tudo certo. Então é isso aí, né? Não temos segredo aqui. Nosso time, nossa equipe não tem muito o que mudar. Vamos que vamos pro jogo ali. E isso, galera, vamos que vamos ali contra a equipe do Real Deportivo. Começou muito bem, nós conseguimos um empate ali com o Jorge Miramon ali. É isso aí, 1-1 ali contra a equipe deles ali. Bora ver aqui, ó, a gente deu 10 chutes contra os 6 deles. A gente não, estamos indo bem, galera, estamos indo muito bem aqui. Mas a gente devia ter feito mais gol, porque a gente deu 10 chutes contra 6. Bora ver aqui nossa equipe como está, ó, não tem ninguém cansado. Então vamos que vamos para vocês dentro do jogo. Nossa, 2-1 ali para eles virar o jogo. Virar o jogo ali, a equipe deles ali. É, depois que eu disse aquilo que a equipe não era muito boa, então agora estão jogando bola. É, beleza, bora fazer aqui a mudança então. É, galera, a gente, depois que eu falei aquele negócio ali, que a gente não vinha jogando muito bem com o campeonato, não tinha equipe que pare pra gente. A gente vem de duas derrotas consecutivas. Perdemos aqui para a equipe ali do Deportivo. Aqui, cadê ele? Deportivo, cadê? Aqui, ó. Perdemos aqui para o Deportivo de 3-2 de virada. E perdemos aqui também para a equipe do Real Oviedo ali. Nossa, todo também 3-2 ali. Então, aí conseguimos. Nós estamos aqui ainda em terceiro colocado ali com 31 pontos. A gente não conseguiu aí essas duas vitórias. Mas estamos indo bem. Estamos indo muito bem. Estamos ali no G4. Então, aí, galera, vou ficando por aqui. Pedindo desde já vocês. Se inscreva no canal. Deixe seu like. Compartilhe nas redes sociais, galera. Diga os seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui.